Marcos Silva, sou mais Brasil. Hoje enchente Rio Ipanema, Sertão das Alagoas, aqui Fazenda Nova. Já não cai aí, rapaz. Escorrega aí. É perigoso aí, hein? Tem um buraco aí, ó. Tá bem, Tony? Olha. Tá atravessando, filho? Aí você foi. Aí se atravessar, fica aí, né? E aí, Tony, essa água é de ontem, é? É de ontem essa água? É de ontem. É. Canal YouTube aí, viu? É isso aí, Marcão. Valeu. Valeu, boi. É, pessoal. É o quê? E aí, quebra? Boa, pessoal. E era a quantidade de vegetação aqui. Ontem ela tava por aqui, pessoal. Eu tô pisando aqui, ó. Agora tá tudo pra sair. Essa ilha aqui. Não tem.